Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um videozinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui de Caldete! Dessa vez um videozinho bem diferente, tá bom? Foi mais um desafio dos 500 reais, meu Deus do céu. O desafio funcionava da seguinte forma, como vocês viram no título aí, é o desafio dos 5 totens, certo? Eu tinha que destruir os 5 totens e fugir. Só isso, eu tinha que conseguir destruir 5 totens, ou seja, dar a sorte de ninguém no meu time destruir totem. Eu tinha que pegar e destruir os 5 totens do mapa e depois eu conseguir fugir. Mano, eu fiquei branco, eu fiquei pálido na partida de tão nervoso que eu fiquei pra fazer esse desafio, mano. Foi insano, e vocês vão ver minha cara de desespero fazendo desafio. Aconteceram bagulhos tão insanos e, meu Deus do céu, tensos. Principalmente o final. O final desse vídeo eu tenho certeza que vocês vão pular aí na cadeira. Mano, vocês vão quebrar o teto aí, na moral, velho. Mano, esse final, puta que la merda, meu irmão. Na moral, eu não tenho palavra pra descrever o que foi isso, velho. De verdade, mano. Essa gameplayzinha foi tirada de live, tá bom? Essa live, mano, foi ao vivo isso. Eu fiquei muito tenso. Então, quem quiser acompanhar minhas livezinhas, tá bom? É o primeiro link aí na descrição. Corre lá, segue lá, que só tem coisa insana lá, eu prometo pra vocês, de verdade, velho. E aí, será que eu consegui fazer esse desafio? Bora pro desafio! Bora, que mapa que vai ser? Shelter Woods. Tá. É um mapa simples pra totem, mas pra fugir, não. Opa, amiguinha. Opa. Ah, não tem totem aqui? Mano, ontem a gente tinha sido tão perfeito, velho. Ah, é um Fred de novo. Fred é foda. Tem um totem aqui, bora. Bora, mano. Só que eu tenho que usar o mapa certo, senão eu vou perder os totem, velho. Só tava pito no Twitter. Não, não tava nem pito, não. Só tava explicando, entendeu? Patrick Derman, muito obrigado por 2 meses, mano. Tamo juntasso, valeu pelo apoio, mano. Muito obrigado, velho. Nossa, o cara já caiu. Aí tomamos na Jurupipa. Jurupita, velho. Muito obrigado de coração, viu, Patrick? É nóis demais, mano. Muito obrigado, velho. Eita, pemba. Tá, tem mais um totem aqui. Espero que ele não venha em mim. Eu não tô nem vindo pro gerador, mano. Ele não pode vir em mim. Não faz sentido ele vir em mim. Você começou sem mim? Como assim, velho? Ah, mentira. Ah, não é possível, mano. Ah, ele não veio em mim, não. Ele só veio até aqui, mas... ele não veio pra onde eu vim. What the fuck, velho. Eu saí logo pra não tomar hit de graça. Porque se ele vem por aqui, era hit. Então eu tentei sair logo. É. Eu vou acabar com o Noed, mano. Eu sou um player útil. Façam geradores enquanto eu acabo com o Noed, velho. Tem um totem lá. Não é? É um totem, um totem. Bora, mano. Bora. Bora. O mais difícil é conseguir destruir 5 totens, tá ligado? O mais difícil é isso. Oi, amiguinho. Ah, não tem ninguém aqui, não? Ué. Que estranho. Ah, Legim, muito obrigado pelo seu Prime. Valeu pelo apoio, mano. Muito obrigado, velho. Valeu por me escolher de coração. Tamo juntasso. É nóis pra caralho, mano. Muito obrigado. Muito demais, velho. Ah, não, mas eu fui muito cedo, né? Agora eu tenho que ir pro outro lado do mapa, que vai estar tudo pra lá agora. Não posso deixar o Fred me achar, mano. Pra que serve o mapa? Esse aqui serve pra eu ver gancho, eu ver totem, essas coisas assim, ver porta. Opa, um totem. Nossa. Ok, velho. Ok. Os dois estão aqui, mano. Nice. Bora. Bora, velho. Destrói essa merda. Destrói essa merda, velho. O que achou do nerf do caipira? Eu falei sobre isso no meu Twitter, quem quiser ver lá, mano. Souza sou meu Twitter. Já falei diversas vezes em live também, né? Bora, bora, bora. Cadê o totem? Cadê o totem, Rick? Rick! Rick! Aqui, Rick. Ah, Rick. Brabíssimo, Michael Riva, velho. Muito obrigado, velho. Tamo junto, meu lindo. Bora, bora, bora. Olha por mim de colher de... Ah, não foi pra mim, né? Foi diretão, sabizão. Muito obrigado, velho. Fora que não foi nenhum gerador. Foi igualzinho ontem. Cadê ele? Ele tá em mim? Se ele ficar em mim vai ser bom. Eu vou tentar jogar mais safe nessa aqui. Ele fica meio assim, é bom que eu seguro, só que os caras têm que fazer gerador, né? Aqui, eu consegui destruir os 5 totens, mano. De novo, velho, não acredito. Yuri, muito obrigado pelo seu Prime, valeu, meu querido. De coração pelo apoio, mano, muito obrigado, velho. Opa, chegar o desafio do Rick não é sim, mano. Eu consegui destruir os 5 totens, meu Deus do céu. Ai, já foi um gerador, bora. Muito obrigado, viu, Yuri? De coração, valeu por me escolher, mano. Vocês são muito foda. Eu fico muito, muito feliz com cada sabe que eu ganho. De verdade, gente. Muito obrigado, mano. Vocês são muito foda, velho. Fico muito feliz porque... Não só por vocês estarem me apoiando, mas sim por terem me escolhido, tá ligado? Tipo, eu fico muito feliz com isso. Tipo, de ter pessoas que me apoiam realmente do meu lado. Fico muito agradecido. Muito obrigado, viu, gente? De coração, mano. Poderia ter tancado pra ela, só que eu preferi acabar o gerador. Muito obrigado, Caio Santos. Muito obrigado pelo seu prêmio de coração, meu querido. Muito obrigado, velho. Tamo junto pra caralho, mano. Valeu pelo apoio de coração. Tamo junto demais, mano. Muito obrigado, velho. Eu amo o Kawaii Run 2, então. Aí eu tava falando ontem. Eu vou fazer uma brincadeira com esse joguinho, tipo, ah, quem ganhar de mim vai ganhar um sub, tá ligado? Eu vou fazer essas brincadeirinhas aí, assim. No decorrer da vida aí. Vai, corre, corre, corre. Eu não sabia que vocês estavam aí, desculpa. Vai, corre, vai embora daqui. Era pra ter tacado, né? Vai pular de novo. Ok. Correr pra T-Wall. Correr pra T-Wall, mano. Aqui tem uma palha, choquei. Ui, travei. Ih, que foda que não tem como saber. Vou meter meu pé só. Tá, ele me perdeu, Excelente chase, Bora, mano, bora. Puta chase boa, velho. Eu não gastei uma pallet. Corri dele pra caramba, tomei um hit, mas não fez muita diferença. Bora, mano, bora. Ai, meu Deus, só tô nervoso, mano, Ui. Eu não sei se ele tem pop, eu não vi ainda se ele tem. Vou tentar avançar o gerador aqui, mano. Tá, o cara não morre, isso é muito bom. Se alguém morrer agora, tomamos na pimpepa. Ele tá vindo aqui? Não, não tá vindo. Mas tá sim. Vou pegar a cheque. Nice. Ok. Vai pular de novo. Ok. Agora eu vou dar a volta por aqui e vou tentar pegar aquela pallet ali. Será que eu chego? Não, eu chego só com Dead Hard. Porra, ele tá com pallet fake! Que merda! Ai, vai destruir o gancho, Eu nem sabia que era pallet fake. Nunca esperava, velho. Caralho, mano, que susto, velho. Que merda. Antes tivesse tacado a cheque, né, mano? Que merda, cara. Ah, foi mais um gerador. Consigo mais um gerador com isso, nice. Ah, bora, tá tranquilo. Mano, eu tomei uma sustão, velho. Eu nunca esperava, mano. Eu tava com a parte mó tranquilo, velho. Eu nem tava lembrando desse poder dele, tá ligado? Pra mim ele tava com a pousa, sei lá, tá ligado? Eu não tava em mente que ele tava com a pallet. Que viagem. Não posso ser tunelado, mano. O cara correu logo pra onde eu tava, é impressionante. Ele tem save the best, tem que tomar cuidado. Ó, fora que ele vai na Kate agora, mano. Eu pulei a janela pra desbugar porque eu tava bugado. Ó, aqui tá avançadão, nice. Bora, bora, velho. Por que ninguém veio aqui ainda? Como que ninguém veio aqui, mano? Essa já tá no PTB? Não tem PTB não, mano. Ou tem? Não tem PTB hoje, né? Não é hoje a PTB. Ou é? Nem lembrei também. Nem lembro se era hoje. Ah, não. Ele tá vindo aqui. Que merda. Vou tentar pegar a distância dele, mano. Por favor, velho. Agora eu tô tenso, mano. Tô tenso pra caralho. Vou correr pra aquela palete lá. Espero que tenha uma palete lá. Ah, preciso de heal, mano. Foda-se. Me relei, amiguinha. Sei nem o que essa Nia tá fazendo aqui, mas ok. Me relei, amiguinha. Bora. Eu confio em você. Confio em você, Niazinha. Eu sei que você sabe o que você tá fazendo. Ele tá no outro cara, mano. O cara caiu, velho. Perigoso. Vem comigo, Nia. Vem comigo, Nia. Vem comigo. Ele me viu, será? Nossa, a partida tá muito perigosa. Tá merda, cara. Eu dependo da hatch agora. Não, Ed ele não vai ter. Será que ela tinha item? Tinha uma lanterninha. Ok. Meu Deus do céu. Ele tem pop sim, mano. Puta merda, morreu dois, cara. Eu sei que essa paleta é verdadeira. Se ele vir aqui... Caramba, velho. Ele me viu? Eu não sei se eu faço gerador, se eu vou procurar a hatch. Se ele achar a mina, eu vou procurar a hatch, mano. Tentar fazer o gerador. É verdadeiro assim, é, pô? Eu tava acordado quando eu tava aqui, velho. Ah, ele achou a mina. Foda-se. Puta merda, velho. Onde é que tá essa merda dessa hatch? Ele tá lá na mina. Ela não vai segurar até o final do gerador, velho. Pelo currículo desses caras nessa partida. Tá merda. Por que eu não peguei um time bom, cara? Ai, ela já caiu. Por que eu não peguei um time bom? Porra, Rick! Eu tinha que estar de chave, mas tipo assim, a chave eu não ia achar os totem. Muito obrigado, Ridge Boy. Valeu pelo seu... Prime, mano, muito obrigado, velho. Ah, ela caiu, mas... Ok. Meu Deus, fiz raiz pra caralho. Bora, amiguinha. Porra, dá? Bora, mete o pé. Cadê ele? Caralho. Mapa! O mapa acha, né? É verdade, o mapa acha. Ele acha mesmo? Porque eu lembro que tinha um addon que faz ele achar. Ganhar ou perder, Souza. Faça sua escolha. Para, Rick! O Jigsaw direitinho. Para, Rick! Cookie Magic, muito obrigado pelo seu prime de coração. Valeu pelo apoio, meu mano. Muito obrigado, velho. Cadê essa merda, então? Não tá pra cá. Meu Deus do céu, velho. O Rick vai me fazer passar mal ainda. Ele me achou? Não. Não é possível que ele tenha me achado. Ele fez slug, mano. O mapa arco-íris acha ar. Não precisa de ar. Carolzinha valeu pelos 700 bits. Oi, Socinha. Quando for de killer, vai uma de Spirit centímetros skin de samurai. Muito obrigado. Beijos e abraços no coração. Obrigado, Carolzinha, pelos 700 bits. Tá bom, Rick. Só que eu não tô achando essa hash. Já tá acabando o mapa, velho. Muito obrigado. Mano, eu vou fazer o gerador. Vou fazer o gerador. Ele pegou ela. Vou esconder aqui. Cego! Para! 1, 2, 3, 4. Apareceu no canto direito? Aonde, gente? Para com isso! O cara se matou. Aonde? Aonde? Fala! Me dá um ponto de referência! Kawan, muito obrigado pelo seu Prime, mano. De coração, valeu pelo apoio, mano. Muito obrigado, velho. Meu Deus, velho. Caralho. Moleque, eu acho que eu tô vendo estrela. Eu tô vendo estrela, velho. Eu tô vendo estrela, mano. Ai. Caralho, mano. Moleque, minha mão tá formigando. Acho que eu vou passar mal. Caralho. Ai, calma aí. Caralho. Meu Deus, mano. O cara falou pra eu leitar ele. Nossa. Meu Deus, velho. Isso foi... Meu Deus, velho. Caralho. Caralho. Essa vai pro YouTube, é. Não tem como. Nossa, mano. Caralho. Vai pro YouTube. Meu Deus, velho, eu tô passando mal, mano. Preciso de água. Moleque, minha circula... Mano, meu círculo sanguíneo, ele mudou de rota. Ventilador, mano. Meu círculo sanguíneo mudou de rota. Essa foi incrível, mano. Carai. Carai. Sejam bem-vindos, tá bom, gente? Oi, Souza. Parabéns. Você conseguiu e ganhou o desafio, até eu fiquei tenso. Te amo, então. Você merece GGs. Quero susto. Muito obrigado, meu lindo, de coração, mano. Caralho, velho.